Fala pessoal, sou o Luiz do Ideia Noir. A gente está aqui hoje para falar com o Olímpio, né, sobre o tema marketing digital, como atrair clientes, né, para o seu negócio online. Então, Olímpio, se quiser se apresentar, falar um pouco sobre você, e aí depois a gente já entra aí no tema do nosso webinar. Legal. Bom, pessoal, boa tarde. Muito obrigado pela participação. Obrigado aqui para o Luiz também pelo convite da participação desse webinar, né? O Luiz e a Ideia Noir também são nossos fornecedores. Nós temos uma plataforma de marketplace com eles e temos. Eu até procurei bastante, é um negócio que talvez não fizesse parte do tema aqui, mas procurei bastante plataformas e agências para atender a gente durante um bom tempo e foi bastante difícil encontrar alguém que tivesse a capacidade de desenvolver o projeto da forma como a gente queria e com uma visão de mercado e de marketing, não só uma visão de programador e de desenvolvedor. E a gente acabou fazendo uma parceria bastante interessante aí nesse projeto e que resultou agora em outras parcerias como essa também, que a gente está fazendo agora na divulgação desse webinar aqui. Então, para quem talvez ainda não me acompanhe, meu nome é Olímpio Araújo Júnior, eu sou profissional de marketing digital aí há mais de 20 anos. Eu, como o pessoal costuma dizer, aí eu ajudei a puxar os cabos para fazer a internet, mais ou menos, né? E tenho trabalhado nesse mercado tanto como empreendedor, como consultor e professor de marketing. Então, eu tenho uma visão não só teórica, mas também prática a partir dos meus projetos e dos projetos também de pessoas que eu acompanho, de mentorandos, de clientes de consultoria, de empresas que a gente desenvolve algum tipo de projeto. E agora eu estou aqui com dois cachorros e dois gatos que resolveram brigar bem na hora do webinar aqui. Não sei se vocês estão ouvindo, mas deixa eles aí. Então, basicamente, a minha experiência, como eu falei, não só teórica, mas é prática também no mercado, né? Eu queria hoje, talvez de alguma forma aqui, transferir um pouco desse conhecimento para vocês aí através desse bate-papo que a gente vai ter. Legal. Obrigado, Olímpio, pela explicação aí e pela participação, então, pelo teu tempo. A gente sabe que é um tempo valioso. Como o Olímpio falou, né, ele também é nosso cliente, né, por consequência, né, mas a gente já acompanha o trabalho do Olímpio há bastante tempo, né, no gestor de marketing, por isso esse webinar, né, para ele falar um pouco mais, a gente bater esse papo aí, trocar experiência sobre marketing digital. Como os empreendedores, né, que estão nos assistindo podem aplicar de forma prática, né, não só da forma teórica, dentro dos negócios deles, né? E Exatamente. como o Olímpio falou, né, o Ideia Noir, a gente fornece uma plataforma de marketplace, né, de criação de marketplace, então quem tiver interesse, pode olhar um pouco mais no nosso site, entender melhor como a gente funciona. Mas a gente fornece a tecnologia para o empreendedor criar o seu próprio shopping virtual, seja de serviços, como o caso do Olímpio, né, tem um projeto com a gente, ou no caso de produtos, né? Vamos lá. Então, para ser um bate-papo, realmente uma conversa, troca de experiências. Quem tiver dúvidas também pode postar, que a gente vai separar alguns minutos aí no final do webinar para poder esclarecer. Mas a primeira pergunta, Olímpio, acho que, né, quem já pode partir aí para o nosso webinar, o que que é marketing digital? Eu sei que, né, muita gente pode ser um lugar comum, né, essa pergunta, mas como que a gente aplica de forma prática nas empresas, inclusive no contexto atual, né, de crise, que mais às vezes é oportunidade? Então, como que você tem visto esse cenário, nas empresas atualmente? Bom, então eu acho que é bem oportuna essa pergunta, porque ela pode parecer óbvia, mas muita gente, às vezes, até mesmo quem trabalha nesse mercado, não tem uma visão correta do que é marketing e do que é marketing digital, e acaba não tendo resultados justamente por causa disso, por encarar o marketing digital da forma errada, né? Então, o primeiro passo, por exemplo, é a gente entender que marketing não é publicidade, marketing não é propaganda, e por consequência, marketing digital também não é fazer anúncio na internet, fazer postagem no Instagram, no Facebook, ou fazer qualquer tipo de ação publicitária, né? O marketing é uma ciência que envolve todo o processo de um negócio. O marketing começa desde
na escolha do produto que você vai vender ou no desenvolvimento do produto, no conhecimento do mercado, conhecimento da concorrência, conhecimento do público com que você vai atuar, das demandas e necessidades que esse público tem, e a partir daí no desenvolvimento de soluções para esse público corretas. Então, a partir desse momento, você vai escolher também quais são os canais que você vai utilizar para comunicação, para comercialização desse produto ou desse serviço, e depois todo aquele processo de precificação, embalagem. Quando eu digo embalagem, é o como você vai, né, mostrar esse produto ou esse serviço para o público, mesmo sendo um produto digital ou um serviço, ou seja lá o que for, tem, de certa forma, uma embalagem envolvida nisso, né? O conteúdo, o discurso disso, os canais, as mídias, e depois também você vai pensar nas formas de fazer publicidade, propaganda, precificação, enfim, até o processo de venda e pós-venda. Então, o marketing envolve todo o processo de vida. Eu até tenho um terceiro livro aqui que eu estou já planejando publicar, e eu já fiz algumas palestras com esse título, que se chama Marketing do Berço ao Túmulo, que mostra justamente esse processo todo, como ele deve ser. E aí vem o primeiro erro das pessoas que começam a trabalhar ou procuram o marketing digital para desenvolver os seus negócios. Eles procuram direto as soluções de publicidade, de divulgação. Eles querem saber sobre as ferramentas, sobre como levar um produto que eles já pré-definiram para o público final, sem pensar no processo como um todo. E aí começa a cometer os erros, e por esse motivo, muitas vezes, esse produto acaba não viabilizando no mercado e acaba não tendo os resultados esperados, né? Então, só para você ter uma ideia aqui, 93% dos produtos que chegam no mercado não conseguem sobreviver há 3 anos no mercado. E a maioria desses produtos não conseguem sobreviver há 1 ano no mercado, justamente porque todo o processo foi feito da forma errada. Foi pensado só no processo final, na etapa final, que é a divulgação, que é a publicidade, como se isso fosse marketing. E eu vejo isso o tempo todo na mídia. Eu vejo sites de marketing ensinando errado, né? Eu estava pesquisando aqui para esse livro que eu estou escrevendo sobre consultoria de marketing digital. Eu estava pesquisando sobre a história do marketing. E aí eu entrei em três autores diferentes, autores que são renomados, autores não, né? Dois são duas ferramentas de marketing digital. É melhor não citar os nomes aqui, mas são duas ferramentas bem reconhecidas no mercado, que tem blogs, e um autor que é um autor bem reconhecido também no mercado, um autor gringo aí também, melhor não falar o nome, mas que os três queriam contar a história do marketing digital, mas estavam falando o tempo todo só de publicidade, sabe? Do marketing digital, não, do marketing em si, né? Então começavam contando que lá na China já se fazia marketing, que depois em 1605 foi lançado o primeiro jornal, depois em 1700 e não sei o que lá foi lançado a primeira revista, mas não tinha nada de marketing ali. Eles estavam falando em publicação de propaganda, em panfletagem, não sei o que. Então isso não é marketing, isso são ferramentas, estratégias que são utilizadas dentro do contexto do marketing como um todo, e são apenas uma pequena etapa, né? Então, esse é o primeiro ponto que a gente deve entender sobre marketing ou marketing digital, no caso. O segundo é que digital é só a mídia, é só o canal. Então, marketing é marketing. Se você pegar hoje o livro Administração de Marketing, do Kotler, que foi começado a ser publicado em 1967, ou os livros do Drucker, de 1954, tudo que ele ensina ali pode ser utilizado hoje no marketing digital, porque mudou muita coisa nova apareceu, mas o marketing continua sendo marketing, né? Digital é apenas o canal que você utiliza para fazer todo esse processo que eu falei. Legal. Não, e depois de todo esse contexto, veio várias ideias aí, porque realmente os clientes, né, que a gente atende, empreendedor em geral, né, que entra em contato com a gente, que a gente vê no mercado também executando os seus negócios, acabam tendo essa tendência, exatamente como você falou, né, de querer buscar um canal
às vezes, uma bala de prata, né? Ah, redes sociais está tendo bastante engajamento, né? O Instagram está dando muito certo, então vamos investir no Instagram, que vai dar, né, muito resultado. Né, ou teve o tempo, né, do Google AdWords, não que passou, né, mas assim, né, quando talvez teve uma alta, né, então sempre tem algum canal que parece que vai ser a salvação, né, e os empreendedores acabam buscando aquele canal com mais entusiasmo, né, mas não tendo resultado, às vezes, esperado. Então, até qual que é a tua opinião sobre isso, assim, né, qual o canal que funciona, mas na verdade não é o canal, né, tudo que você está falando, quer dizer... Tem um processo por trás? Tem um processo por trás. Por exemplo, um dos pontos mais importantes do marketing é o produto. E para você vender um produto, você precisa ter demanda de mercado, você precisa fazer uma análise de concorrência para saber como é a concorrência e a oferta daquele produto, você precisa ter precificação adequada para conseguir vender esse produto, porque não adianta você entrar num mercado onde você não consegue ser competitivo, ou porque você tem uma precificação melhor, ou porque você tem um produto melhor, uma solução melhor e mais desejada pelos teus clientes, e você precisa ter o público para comunicar. Então, só aqui, a gente já falou praticamente de vários P's do marketing aqui, que o Drucker já falava em 1954, e que continuam valendo, né? Então, por exemplo, será que o produto que eu vendo tem demanda adequada nesse momento? Se nesse momento esse produto não tem demanda, não adianta eu fazer publicidade, não adianta eu utilizar a mídia da moda, o Instagram, o Facebook, o YouTube, utilizar R$1 milhão em mídia patrocinada, que o produto não vai vender. O que determina se um produto vai vender ou não é a demanda que esse produto tem no mercado. Aí existem várias situações. Eu posso usar uma demanda já existente, ou eu posso criar uma demanda com base em algum tipo de ação que eu vou fazer com que as pessoas desejem comprar um produto que antes elas não pensavam em comprar. Então, por exemplo, eu lembro, talvez há 20 anos atrás, ou até um pouco mais do que isso, ninguém comprava água mineral, não existia demanda por água mineral, cara. Você estava com sede, você passava na rua, parece bobagem que eu vou falar, mas você via uma torneira de uma casa para o lado de fora, você parava, abria a torneira e tomava água, entendeu? Hoje em dia as pessoas têm nojinho de tomar água que sai da torneira de casa, tratada pela companhia de enfim, né, tudo mais, e pagam R$10, às vezes, numa garrafinha de água de 500ml numa balada, ou num show, ou sei lá o quê. Então é uma coisa totalmente fora de, sei lá, a gente não podia imaginar isso há 20, 20 e poucos anos atrás. Foi criado toda uma demanda de mercado em cima de um produto que você abre a torneira e tem esse produto para beber, praticamente, né? Eu não vou discutir aqui a qualidade de um, a qualidade de outro, se um é melhor que o outro ou não, mas enfim, existe um produto substituto muito mais barato do que isso, e foi criada uma demanda por um produto hoje que, se você for analisar, é caríssimo. Se você pagar R$1 que seja por uma garrafinha de 500ml, cara, você paga R$30 na conta de água do mês da tua casa. Sim. E paga R$1, R$2 por uma garrafinha de água de 300, 500ml. Então, o marketing é você entender quais são as demandas e como que você vende esse produto no momento certo. Se você está passando por um momento como esse de crise, onde o teu produto, por algum motivo, parou de ser consumido, não existe mais demanda para esse produto, você precisa procurar algo dentro do teu setor ou algo que você possa oferecer para aquele mesmo público que você já tem, para suprir uma outra demanda desse momento. Então, por exemplo, quem imaginava cinema drive-in no Brasil há 6 meses atrás? Era uma coisa que não fazia o menor sentido, né, cara? Talvez só por uma questão de nostalgia mesmo, porque você vê nos filmes aquela coisa legal e tudo mais. Agora, aqui perto de casa tem 2 cinemas drive-in, né? Eu moro aqui em Santa Felicidade, em Curitiba, tem um aqui no Madalosso e tem outro na Pedreira Paulo Leminski. E tá lotando, cara, não tem ingresso pro cinema drive-in. Então, o que que surgiu? Existiam 2 espaços grandes que não estavam sendo aproveitados, porque o restaurante Madalosso, que é um dos maiores do mundo, estava fechado, e a Pedreira Paulo Leminski, que é um lugar de shows, estavam fechados. E os cinemas também estão fechados. O que que alguém fez? Juntou
dois negócios em um ambiente novo, com uma ideia antiga, que talvez há 6 meses atrás não daria resultado, e agora criou um novo negócio baseado numa demanda que é: as pessoas querem sair de casa, elas querem entretenimento, mas elas não podem utilizar os mesmos recursos que elas tinham antes, que era ir num restaurante, ir num cinema, num shopping, alguma coisa assim. Então, se criou um novo produto com uma análise de mercado baseado numa demanda. O que é um ponto interessante para isso, né? Que vem outro critério de marketing. Por isso que a gente tem que entender o marketing como um todo e não só fazer publicidade no Instagram. Existe nesse negócio uma grande barreira de entrada. Então, por exemplo, por mais que eu, como profissional de marketing, pudesse ter tido essa ideia há 1 mês, 2 meses atrás e falado, cara, por que não criar um cinema drive-in? Tem uma barreira de entrada que é: eu não tenho local e eu não tenho equipamentos de cinema para fazer um sistema desse, não tenho como investir num negócio desse. Então, para esses empreendedores que fizeram esses tipos de negócios e aproveitaram talvez recursos que eles já tinham para uma demanda desse momento, além de tudo, eles ainda têm uma grande barreira de entrada, porque não é qualquer um que pode, a partir de amanhã, começar a criar cinema drive-in por aí. Então, enquanto tiver isolamento social e quarentena, esses caras vão estar ganhando dinheiro com um novo negócio que foi criado com base numa demanda desse momento específica. A hora que essa demanda acabar, eles vão novamente utilizar os recursos que eles tinham da forma que eles utilizavam antes, abrindo cinema normal no shopping, abrindo restaurante, fazendo show na pedreira, e assim vai. Então, eu dei esse exemplo específico, mas em qualquer tipo de negócio, o empreendedor tem que pensar nisso. Por exemplo, eu tenho um cliente que tem uma loja de moda fitness, né, de roupas fitness. As academias estão fechadas. Esse cara está com uma dificuldade muito grande de vender. O que impede ele, por exemplo, de lançar uma nova coleção de roupas confortáveis para as pessoas ficarem em casa? Então, sabe, ou talvez até de roupas até para ginástica, porque as pessoas continuam fazendo algum tipo de atividade física muitas vezes em casa, né? Que tipo de demanda ele pode suprir nesse momento, entendendo que ele já tem o canal de distribuição, ele já tem a marca, ele tem o conhecimento desse mercado de moda, mas é lógico que ele vai ter que buscar um novo produto que se adeque a essa situação desse momento. Então, parte do marketing vem disso, da gente entender o mercado, entender o público, entender as demandas. A partir daí entra a questão da comunicação e da publicidade, de tornar aquilo público. Aí então eu vou analisar aonde eu vou divulgar, quais são os canais, quem são as pessoas que estão interessadas nesse produto e que tipo de canais eles consomem. Então, se o meu público está no Facebook, eu vou divulgar no Facebook. Se ele está no Instagram, eu vou usar o Instagram. Se ele está em ambas, eu vou usar ambas. Então, só que eu tenho um grande problema nesse sentido. Sempre que eu preciso divulgar alguma coisa para um público específico, eu preciso de um canal que as pessoas estejam lá. Se eu não tenho seguidores em um canal próprio, eu vou ter que pagar para alguém para divulgar para os seguidores deles. Aí eu posso utilizar anúncios patrocinados, que daí eu não preciso ter seguidor, eu simplesmente determino o meu público, meu orçamento e divulgo, indiferente de não ter ninguém me seguindo. Ou eu posso escolher canais que cobram por publicidade, como por exemplo no Instagram, influencers que já têm uma grande visibilidade. No YouTube também tem muitos influencers, no Facebook já nem tanto, é um outro tipo de mídia. Mas, enfim, eu vou ter que analisar com base no perfil do público que consome esse meu produto, quais são os canais que eles utilizam e quais os recursos que eu tenho para divulgar nesses canais. Se eu não tenho orçamento para divulgar isso de forma paga num canal que já tenha muitos seguidores, muita visibilidade, então eu vou ter que criar os meus próprios canais. E isso vai demorar mais tempo e vai gerar mais trabalho. Vai exigir um relacionamento muito maior. Então, o meu planejamento todo do marketing digital tem que começar por aí. Ele tem que iniciar lá desde o produto e vai indo passo a passo até chegar no ponto final, que é a comunicação e o processo de venda. E as pessoas geralmente elas já querem pular a etapa e correr direto para o processo de comunicação e venda.
Sim, perfeito. Não, e de tudo isso que você está falando, Olímpio, tem um ponto bem interessante que a gente percebe, que é justamente a análise da necessidade ou desejo do cliente, né? Então, qual que é a dor ou qual é a vontade, né? O que que ele está Exatamente. buscando realizar, né? Então, pode ser uma dor, né, que você vai resolver com um remédio, né? Vamos assim dizer, o teu produto é um analgésico, né, para o teu cliente, ou ele é um potencializador de ganho, né? Ele vai aumentar algum benefício que ele queira cumprir, né? Seja entretenimento ou seja saúde, bem-estar. Às vezes são coisas que você queira melhorar, né? Otimizar. Sim. E aí, realmente, muitos empreendedores acabam errando porque não analisam esse aspecto, né? O que que o produto que ele está oferecendo resolve, né? É uma dor, né? Ou é um potencializador de ganho. E daí, com base nisso, né, definir qual canal e como que ele vai comunicar isso, né? Acho que Eu vou pegar um exemplo aqui dos próprios marketplaces, né, que a ideia no ar desenvolve. Por exemplo, esse é um momento muito propício para a criação de marketplaces, porque se eu, por exemplo, tenho uma pequena loja, a gente tem que diferenciar o trabalho do empreendedor e do profissional de marketing. O empreendedor, muitas vezes, ele não tem conhecimento, não tem tempo para aprender a fazer o marketing do seu produto e, às vezes, não tem nem grana para investir. Então, se ele quer, por exemplo, colocar o produto nele em um canal que já tem visibilidade, que já tem tráfego, que já tem alguém trabalhando na geração de tráfego para aquele canal, o marketplace é a área mais indicada. Eu já há alguns anos tenho recomendado, por exemplo, para os meus alunos que estão começando a empreender, e muitos deles até que já são empreendedores, que já têm empresas no mundo offline e querem começar a vender no online, sempre validar a venda do produto através de marketplaces e talvez até desenvolver todo o seu negócio dentro do marketplace. Eu já tive alunos, por exemplo, que começaram a trabalhar com marketplaces. Vou dar um exemplo do mais conhecido aqui, que é o Mercado Livre, né? E a partir daí desenvolveram as suas próprias lojas virtuais para ter uma referência também e também ter um novo ponto de venda, vamos chamar assim. Mas eles têm mais resultado no marketplace do que na loja própria. Então, voltaram a investir em marketplaces e até mesmo a vender em mais marketplaces. Eu acho que se a gente for fazer uma analogia aqui para quem está assistindo e não sabe o que é um marketplace, ele é praticamente um shopping virtual, né? Então, no sentido de produtos físicos, assim, de produtos de consumo. Então, você pode ter uma loja aberta em vários shoppings, você não precisa ter uma única loja. Você pode ter a tua loja virtual, você pode ter uma loja no Magalu, você pode ter uma loja no, na, na, no Mercado Livre, no marketplace regional da tua cidade e tudo mais. E você, quanto mais você aumenta os pontos de venda, os canais de comercialização do teu produto, maior a visibilidade você gera para o teu produto. Esses marketplaces estão atraindo público para o teu produto e automaticamente aumenta as chances de você vender. Então, mesmo sem você fazer publicidade do teu produto, existe uma chance muito grande de você ter vendas grandes do produto pelo tráfego que o próprio marketplace está gerando para ele, né? Então, aumentar os canais de comercialização é uma estratégia de marketing que não envolve publicidade e não envolve comunicação. Por isso que eu digo que marketing não é só fazer anúncio patrocinado ou estar necessariamente presente nas redes sociais. Isso é extremamente importante e não é dispensável. Mas se por algum motivo, nesse momento, a pessoa ainda não tem essa visibilidade, essa presença digital, ela não precisa simplesmente deixar de vender por causa disso. Existem outras formas de fazer isso, né? Perfeito. E como você bem falou, ou você cria a demanda ou você aproveita uma demanda existente, né? E aí Isso. os marketplaces, eles já têm essa demanda construída, né? Aí já tem uma marca consolidada, então, como você Exatamente. citou, Mercado Livre, Magazine Luiza, Grupo B2W, né? Americana, Submarino. Então, você, como empreendedor, tendo um pequeno negócio, uma loja física, você pode anunciar dentro desses marketplaces e aproveitar esse tráfego, né? Exatamente. E daí do outro lado, a gente falou, né, sobre isso, mas na parte de criar uma demanda, né, vamos imaginar empreendedores também que estão nos assistindo que às vezes estão criando o seu próprio marketplace, ou até mesmo já tem o seu e-commerce, já tem alguma estratégia de vendas online, né, do seu negócio,
como que você sugere, que caminho que ele pode seguir para criar a demanda, né? Ele mesmo construir essa Tá, demanda. então vamos pensar no seguinte: existem produtos que já são culturalmente aceitos, né? Que as pessoas já estão procurando por esses produtos. Então, por exemplo, sei lá, eu tô aqui brincando com um abridor de vinho aqui, né? Um saca-rolhas, né? Se o cara quer um saca-rolhas, podem existir centenas de modelos diferentes de saca-rolhas. Mas ele já sabe que o saca-rolha existe, eu não preciso educar o mercado para isso. Ele vai procurar no Google ou no Marketplace, ele vai ver as diversas possibilidades, modelos, designs, funcionalidades e preços, e vai tomar uma opção dentro do perfil dele. Agora, se eu estou criando um produto novo, seja lá um novo marketplace, um novo serviço digital, um novo aplicativo, um produto totalmente diferente que não existia, eu estou promovendo uma quebra de cultura. E quando eu quebro a cultura, eu preciso ensinar as pessoas, eu preciso educar o mercado sobre como usar aquele novo produto, aquela nova funcionalidade que eu estou oferecendo para elas. E então, sempre que eu já trabalho com base em algo que já é de conhecimento das pessoas, fica mais fácil comunicar e ser encontrado quando eu estou trabalhando com algo totalmente novo, ou um processo novo, ou um novo modelo de fazer alguma coisa diferente do que era feito antes. Eu tenho que educar esse mercado. De uma forma ou de outra, eu tenho que comunicar. O esforço de comunicação vai ser sempre maior quando eu tenho que fazer algo totalmente novo que eu preciso quebrar a cultura e educar o mercado. Vai ser menor quando eu vendo algo que já é de conhecimento do público. Aí eu preciso criar os meus canais de comunicação, então. Então eu tenho que gerar presença digital. Como que essa presença digital pode ser feita? Como eu já falei, através de canais de terceiros ou de canais próprios. Eu sempre recomendo fazer as duas coisas ao mesmo tempo, porque quanto mais exposição e quanto maior presença digital, quanto mais gente recomendando o teu produto, melhor. Então, se eu vou vender o saca-rolhas aqui, como que eu posso fazer? Eu tenho que ter um plano de curto prazo, de médio prazo, de longo prazo. Desenvolver um e-commerce para vender o meu saca-rolha pode ser um plano de médio e de longo prazo, porque tem todo um tempo para desenvolvimento desse e-commerce, para criação de todos os canais, para atrair os seguidores, para gerar visibilidade, para gerar engajamento e tudo mais. Então, enquanto eu vou desenvolvendo os meus canais próprios, eu posso utilizar canais de terceiros para comunicar e para vender, tanto canal de comunicação como canal de comercialização. Então, eu vou analisar quais são os canais que eu posso vender esse produto aqui. Eu posso vender em marketplaces, então eu vou selecionar todos os marketplaces, ver o processo de cada um, cadastrar o produto e começar a vender. Quais os canais de comunicação que eu posso utilizar? Então, tanto de terceiros quanto os meus próprios canais. A questão sempre é gerar presença digital e aumentar o máximo possível a visibilidade do meu produto, do meu serviço, seja lá o que eu estou vendendo, para o público certo também, né? Entender qual é o público que consome. Não adianta eu perder tempo desenvolvendo um canal para o meu produto numa mídia que o meu público não está lá. Esse é um outro ponto também. A gente tem que entender que tudo gera muito trabalho. Você escrever um artigo, fazer uma página de vendas, fazer um anúncio, desenvolver um vídeo promocional de alguma coisa. Tudo isso leva tempo e dinheiro para você desenvolver. Então, se você faz a estratégia errada, você está perdendo não só o tempo que você colocou naquela estratégia, mas também o dinheiro que você investiu nela e também o dinheiro que você poderia ter ganho se essa estratégia tivesse dado certo e não deu. Então, acertar no canal correto e na estratégia certa faz toda a diferença também para você não perder tempo e dinheiro. E uma coisa que aí vem a importância do planejamento, de novo, que as pessoas muitas vezes não levam em consideração. Eu tenho uma frase que eu costumo dizer, que eu repito já há anos essa frase, que o brasileiro nunca tem tempo para planejar, mas sempre precisa arranjar tempo e dinheiro para fazer tudo de novo. E nesse momento da economia, eu vi algumas notícias, por exemplo, lá em março, na primeira semana de quarentena, de isolamento,
Eu vi uma notícia de um especialista da FGV que ele dizia que as empresas no Brasil, em média, tinham caixa para sobreviver durante 27 dias. Depois disso, não iam ter mais condições. Se a quarentena se estendesse por mais de 27 dias, provavelmente essas empresas iam quebrar. A previsão inicial da quarentena era em torno disso, eram 3 semanas de quarentena e, teoricamente, a gente ia poder voltar à vida normal. Era o que muita gente acreditava, né? Não aconteceu isso. O que que aconteceu? Muitas empresas não tinham fôlego para sobreviver e quebraram. Por que que eu quero dar esse exemplo? Olha como as pessoas não, às vezes, não dão o devido valor para o planejamento correto de marketing, de comunicação. Se você investe teu dinheiro num negócio, você está esperando ter um retorno a curto prazo, porque a maior parte dos empreendedores brasileiros não tem caixa para ficar um ano investindo num negócio esperando o retorno durante um ano. Você está esperando o retorno a curto prazo. Aí você vai lá e investe nas mídias erradas, investe nos canais errados, faz uma publicidade errada, investe no canal de comercialização errado. Sei lá, você desenvolveu um projeto de marketing errado. E esse projeto, além de ter gerado um custo para a tua empresa, que tirou dinheiro do teu bolso que você podia ter investido no próprio negócio, ele ainda não trouxe o resultado. Você ficou 30 dias fazendo uma campanha, 60 dias fazendo ações de marketing que não deram resultado. Ou seja, você não teve o faturamento que você esperava. Teu caixa acabou e você comprometeu o teu negócio, a empresa vai quebrar porque você não vai conseguir sobreviver no mercado, entendeu? Por quê? Porque fez uma ação errada. Então, as pessoas às vezes não entendem o nível de importância que tem um simples anúncio que elas fazem no Instagram ou uma simples ação de marketing orgânico, que seja numa mídia social. Uma ação errada pode comprometer o resultado de uma empresa, que pode, por consequência, comprometer até a vida da empresa. Bacana. Não, faz total sentido e, inclusive, a gente recomenda também para os nossos empreendedores a testar muito rápido, né, essas estratégias para poder aprender Exatamente. também rápido e conseguir corrigir, né, o percurso antes de fazer grandes investimentos. Então, ao invés de lançar um marketplace, né, e já investir 10 mil por mês em Google Ads, não, vamos testar, né, quais canais que funcionam melhor. Qual que é a tua dica, Olímpio, com relação a isso, assim, de ter um balanço, né, um equilíbrio entre planejamento e execução, e conseguir corrigir no meio do caminho, né, para não ter prejuízos ou conseguir acertar mais rápido a estratégia, né, que funciona melhor para o teu negócio? Bom, o planejamento é um processo longo para ser explicado aqui. Eu até, inclusive, tenho um livro de planejamento, né, que é o Digital Marketing Book, que eu faço uma metodologia que eu desenvolvi ao longo de 20 anos aí, de planejamento, passo a passo. São mais de 20 passos para você fazer o planejamento correto. E falando assim, parece que é uma coisa super complexa, mas a ideia da metodologia é que em 1 hora, 2 horas, você consiga desenvolver qualquer tipo de planejamento, né? E como diria lá o Abraham Lincoln, se eu tivesse 8 horas para derrubar uma árvore, eu passaria 6 horas afiando o meu machado. Então, é mais ou menos isso. Quanto mais você planeja, quanto mais informações, quanto mais detalhes você tem, menor vai ser o risco de você fazer um planejamento errado ou de você não ter o resultado que você espera. Então, o primeiro passo que eu começo sempre é analisando qual é o orçamento que o cliente tem. Então, quanto que ele tem disponível para gastar ou se ele não tem disponível. E aí eu vou procurar as melhores soluções com base nesse orçamento. Então, se as pessoas não têm um planejamento de quanto elas podem gastar e daquilo que elas querem ter de retorno, nenhum planejamento vai funcionar. E isso é um ponto assim, né? As pessoas fazem uma campanha e aí você pergunta, qual a tua meta de vendas em relação a essa campanha? Não sei, o que vender tá legal, entendeu? Vamos ver. Então precisa ter um ponto claro da onde você quer partir e aonde você quer chegar. Aí você vai analisar também quais são os canais que a pessoa já tem disponíveis para ver o máximo possível de ações orgânicas que você pode fazer, também para gerar um resultado a partir dessas ações orgânicas. E no marketing, diferente, outro ponto aqui importante antes da gente chegar no ponto onde é para chegar, é que a gente confunde muito
As mídias sociais de influencers com as mídias sociais de marcas e de empresas. Um influencer precisa ter 1 milhão, 2 milhões de pessoas seguindo, porque ele vende isso, ele vende essa autoridade, essa imagem dele, a visibilidade que ele tem para poder, a partir dali, vender anúncios, publicidade e tudo mais. Agora, o fato do cara ter 1 milhão de pessoas seguindo não significa que tenha 1 milhão de pessoas observando ele e acompanhando realmente ele. Uma marca não precisa ter necessariamente uma quantidade de pessoas, ela precisa ter qualidade, ela precisa ter um número suficiente de pessoas que comprem o produto dela, para que ela tenha para alcance o objetivo que ela quer. Então, o objetivo principal não é a quantidade de pessoas, mas focar no público certo. E quanto mais correto você identificar o teu público, maiores as chances de converter em vendas com um número menor de pessoas. Então, eu não preciso de 1 milhão de pessoas para comprarem o meu curso. Quem dera se eu tivesse 1 milhão de pessoas comprando o meu curso agora. Eu quero, né? Mas não é. Mas eu não preciso. Se eu tiver 1.000, tá bom. Então, se eu alcançar as 1.000 pessoas certas, eu preciso de menos esforço do que para atingir 1 milhão. Então o planejamento começa por aí, identificar o máximo possível qual é o público certo que você quer atingir, com perfil de conversão para aquele produto que você quer vender e aonde essas pessoas estão. Aí você vai identificar o que que move, o que que qual, como que eu posso dizer, o que estimula essas pessoas a comprarem o meu produto, qual o argumento que eu posso utilizar, que tipo de discurso eu posso fazer, que tipo de ação que eu vou fazer para que eu converta elas de um prospect em um cliente. Então eu vou começar a analisar esse tipo de situação. Então, quanto mais eu vou planejando e identificando a melhor forma de encontrar as pessoas certas no lugar certo, com o discurso certo, com a precificação certa e com o produto certo, maior vai sendo a eficiência do resultado do meu planejamento, da minha ação de marketing. Enfim, então você vai seguindo todos os passos do planejamento e as chances de você minimizar os erros e reduzir os riscos também vão diminuindo. E as chances de conversão vão aumentando de acordo com o que você vai planejando. Bacana. E a tua dica para poder fazer isso de maneira ágil, né, que nem você falou, né, o planejamento é importante, né, ele pode até parecer complexo, mas assim, melhor você planejar por mais tempo e executar por menos tempo. Então, esse é um ótimo insight aí para quem está nos assistindo. Mas o que que você recomendaria de tempo para poder fazer isso? Claro que depende muito de negócio para negócio, né? Mas quanto, né, dias você passaria talvez fazendo um bom planejamento, quanto de execução e como que se ajusta, né, Tá, esse processo? o planejamento hoje, a gente tem que diferenciar primeiro o planejamento de marketing estratégico, planejamento como uma coisa generalista da empresa, com o planejamento de ações. O planejamento de ações tem que ser muito rápido. Às vezes você tem que planejar uma ação em meia hora para colocar ela no ar daqui a pouco. Hoje na web a gente tem que aproveitar muito as oportunidades. As oportunidades surgem, existe algo que você percebeu, um insight que você teve, que você pode utilizar naquele momento e você pode fazer isso rapidinho. E aí você tem que testar, validar as suas ideias rápido também. Então eu uso o processo de validação e alavancagem. Então, por exemplo, eu faço uma campanha nesse momento agora. Qualquer tipo de campanha pode ser uma promoção, pode ser simplesmente uma campanha de venda de um produto mesmo. Enfim, eu faço uma campanha agora, eu validei ela, eu vi que ela teve engajamento, que ela gerou resultado e gerou conversão. Automaticamente eu vou alavancar ela e começar a investir mais nela. Ao contrário da mídia tradicional, que você precisava ter um orçamento e definir uma campanha, às vezes por 90 dias, eu trabalhei bastante com mídia tradicional no passado, eu era gerente de marketing e eu tinha que contratar espaços na TV, espaços na rádio, espaço em jornal. E geralmente era assim: nenhuma mídia tradicional fecha com você um dia de veiculação. Eles querem que você feche 3 meses, entendeu? Aí você não tem chance de analisar se aquela ideia foi boa, se a ação que você desenvolveu, se a campanha que você criou, você só vai saber isso depois de 90 dias. E em 90 dias você já pode ter quebrado a tua empresa. No marketing digital você avalia hora a hora.
Então, eu tenho aqui, por exemplo, o Google Analytics em tempo real, na minha frente, aberto na minha tela o tempo todo, e tenho aqui as telas os dashboards aqui enfim, das ferramentas de ads que eu utilizo. Então, se eu faço uma campanha no Facebook, por exemplo, como eu falei lá no início, eu tenho um objetivo de conversão, eu tenho uma meta do quanto eu preciso vender e eu tenho um orçamento que eu defini. Se eu vejo que aquele orçamento está chegando próximo e não converteu, próximo e não converteu, eu tenho que tomar uma decisão. Eu paro essa campanha, eu continuo ela, eu modifico essa campanha ou eu alavanco ela. Então, isso é uma decisão que você tem que ir analisando em tempo real, muitas vezes, para perceber. Então, eu já tive campanhas que eu achei que iam ser sensacionais e não deram em nada, eu só joguei dinheiro fora. E eu tenho campanhas que eu investi e tive 5 por 1. Para cada R$ 1 investido, tive 5 de retorno. E consegui tirar mais de R$ 1 milhão numa campanha do Facebook, que era simplesmente uma imagem de uma menininha segurando um certificado e um texto que chamava atenção, entendeu? E não tem como a gente prever. Quem trabalha, por exemplo, com Growth Hacker, que são profissionais de marketing que precisam ter ideias inovadoras e agir muito rápido, tomar decisão muito rápido, chega a fazer às vezes mais de 200 campanhas para ter uma que dá resultado. Só que quando tem aquela que dá resultado, ele alavanca aquela que dá resultado e ela continua. Então, saber tomar esse tipo de decisão gerencial também durante o A andamento da execução. campanha, a execução e o andamento da campanha é muito importante. Uma das estratégias do planejamento, justamente, é o acompanhamento em tempo real da campanha para tomada de decisão e mudança de rumo. Tem campanha que você pode chegar no primeiro dia já e falar: puta, eu achei que ia ser sensacional e não foi. Para, entendeu? Antes de você jogar dinheiro fora, né? É lógico que no caso de ads, por exemplo, de anúncio patrocinado, existe um período que a gente chama de tempo de aprendizado da máquina, né? Então, se você faz uma campanha no Google ou no Facebook Ads ou no Instagram, ele leva um tempo até identificar quais são os critérios de conversão que funcionam. O robô mesmo, os algoritmos, eles estão preparados para compreender isso. Então, você cria um público, você estabelece uma segmentação, você bota um orçamento e esse robô ele começa a identificar dentro daquele público que você criou. Tem um subpúblico, vamos dizer assim, que são as pessoas que convertem. Conforme essas conversões vão acontecendo, ele vai entendendo melhor o perfil e ele mesmo faz uma nova segmentação automática com base no primeiro perfil que você carregou e vai distribuindo melhor a tua campanha. Então, em geral, uma campanha só vai começar a dar resultado eficiente. Isso pode variar também dependendo do orçamento da campanha, mas depois de 2 ou 3 dias. Então é muito comum quem acompanha uma campanha de médio, longo prazo, vai vendo que o custo dessa campanha vai reduzindo e o resultado dela vai aumentando com o passar dos dias, até que ela vai fazendo uma curva, até que ela chega num limite. Daí, de repente, ela chega num limite e eu vejo muito claro assim nas vendas dos meus produtos. É que eu consigo identificar exatamente assim que com o orçamento X eu consigo vender tantos produtos por dia. E ela meio que se estabiliza naquilo dali. É engraçado que às vezes eu já sei o orçamento claro para ficar o mês inteiro vendendo todo dia a mesma quantidade de produto, com uma variação muito pequena de cima para baixo, com aquele orçamento. Só que chega uma hora que aquele público vai exaurindo, e daí a campanha vai diminuindo. Outro ponto da alavancagem, né? Eu vou dar um exemplo de números assim bem claros. Então, eu tinha até antes da crise aqui uma média mais ou menos assim de 3 por 1. Para cada R$ 1.000 que eu investia em anúncios, eu tinha R$ 3.000 de faturamento. Tinha dia que chegava a 6 por 1. Chegava a vender R$ 6.000 no dia para R$ 1.000 investidos, tá? Só que a média geral do mês era mais ou menos, no final das contas, 3 por 1. Tinha dia que caía, tinha dia que empatava, que ficava 1 por 1. Então eu investia 1.000, mas não dava para tirar a campanha no ar por causa disso. Aí você começa a fazer teste de alavancagem. Você fala: vou aumentar, vou pegar esses R$ 1.000 e vou transformar em 2.000. Porque se eu estou vendendo R$ 3.000 com R$ 1.000 no investimento, se eu botar 2.000, eu vou vender 6, né?
Pela lógica matemática é essa, mas o mundo do marketing não tem lógica matemática. E daí existe uma coisa que se chama elasticidade de marketing. Você tem que testar qual é a tua elasticidade. Chega um ponto que não adianta você investir mais, que não vende mais. E não, porque teoricamente, quando você coloca mais orçamento na tua campanha, você está atingindo um número maior de pessoas. Então, se você está atingindo um número maior de pessoas, teoricamente você tem que vender mais. Mas não é assim que acontece. Eu não estou falando só de Facebook, ou de Instagram, ou de Google. Na TV acontece isso. A primeira vez que foi feito esse teste de elasticidade de marketing foi com publicidade de TV, jornal e rádio. Não lembro, uns 20 anos atrás, mais ou menos, que foram testadas mais de 500 empresas. E o cara chegou a essa conclusão. Chegava um limite do investimento da empresa que ela não conseguia aumentar mais, e que mesmo que ela dobrasse o orçamento dela, o aumento ia ser de 1%, 2% de venda só, e não seria o dobro de vendas. Então é difícil explicar isso assim de uma forma técnica aqui numa live rapidinho, mas basicamente esse cálculo de elasticidade também não existe, entendeu? É no teste. Cada produto vai ser diferente, cada tipo de orçamento, cada tipo de campanha, ele pode variar pelo público que você está divulgando, ele pode variar pela qualidade da campanha, se a campanha é interessante o suficiente, a argumentação da campanha, o criativo, a imagem, o texto, a precificação. Então, tem muitos fatores. E aí que vem o fator humano dentro do marketing, que as pessoas também muitas vezes, às vezes, subjugam, assim, não banalizam, sabe? O gestor de marketing, o profissional de marketing é aquele cara que tem que estar tomando decisão como se fosse um investidor de bolsa de valores. É um trader de bolsa de valores. O trader, eu já brinquei um pouquinho com o trader ali, você fica ali na tela e fica vendo. Puta, o dólar tá subindo, e agora? Vou vender ou vou comprar? Vou vender ou vou comprar? Às vezes é um segundo de decisão que você não vende, aquilo de lá despenca e você perdeu tudo que você fez, sabe? E o marketing é mais ou menos assim, você tem que ficar olhando os teus gráficos e analisando. Tá convertendo, e aí, alavanco ou não alavanco? Aí você alavanca, daí você alavanca, toma uma decisão errada. Aí você não vende mais do que aquilo e o dinheiro que você ganhou você perdeu na alavancagem. Então, o marketing é um jogo, cara. Precisa ter conhecimento de mercado, da mesma forma como um trader precisa ter conhecimento no mercado de bolsa de valores. Bacana, Olímpio. Não, bastante conteúdo, né? Relevante, inclusive, que você compartilhou aí com a gente agora. Durante toda a live, inclusive, até para a gente ir encaminhando para o final, Olímpio, acho que dá para a gente resumir um pouco esse processo que você falou. Se a gente for pensar, né? Talvez tem toda a parte de identificar o público, como, né, a gente começou falando sobre isso, entender qual que é a dor, qual que é o desejo dele, né? Como que você vai montar todo esse processo de marketing, não se preocupar só com a ponta lá de publicidade, de comunicação, né? Fazer um bom planejamento, né? Isso vai envolver vários aspectos, né? Entender também qual que é o nicho de mercado para poder ter uma melhor taxa de conversão, né? Como a gente falou. E agora nessa parte das ações, realmente ser muito identificar as oportunidades, né, e otimizações de cada campanha. Então, no marketing digital tem, como você bem falou, essa possibilidade, né, de você dimensionar o orçamento para qual público, fazer muitos testes. Isso vai envolver muitas variáveis e parece até um processo científico, né? Porque se você muda, que nem você falou, um criativo, né, a arte da tua campanha, isso pode dar um resultado maior. Se você muda o público-alvo, pode dar outro resultado. Se você muda o texto da campanha, pode dar um terceiro resultado. Sim. E daí, com base nessas otimizações, você vai conseguindo entender até onde que você chega com aquele orçamento, quanto de conversão que você gera, quanto de venda, qual que é o teu ROI, e aí alavanca ou não, ou realmente decide parar porque não está tendo Sim. resultado com aquela estratégia e naquele canal, né, também. Sim. Até vou fazer uma complementação nisso que você está falando, assim, que é uma dúvida comum que as pessoas têm, eu acho que é um erro muito comum também dentro do marketing. Eu vejo algumas pessoas que pensam que tem que fazer uma campanha por dia ou uma por semana e mudar de campanha toda hora. Eu já cheguei a utilizar a mesma campanha durante 3 anos seguidos.
3 anos, cara. Eu estou usando uma campanha agora que converte bem para mim, que eu já devo estar usando ela provavelmente há 1 ano ou mais já, e ela continua dando resultado. Então, às vezes, aquela curva que eu falei, ela não é tão assim, sabe, uma semana. E eu vejo esse erro. Muitas pessoas falam: ah, Olímpio, eu estava fazendo uma campanha, estava dando certo, aí eu criei uma segunda campanha e a segunda campanha parou de dar certo. Eu falei: mas por que que parou de fazer aquela? Então, você pode ter, às vezes, duas, três, quatro, cinco, 100 campanhas sendo trabalhadas simultaneamente. Até porque os públicos são diferentes. Eu acho que esse é um outro ponto também muito importante e que a internet permite fazer isso e as outras mídias tradicionais não permitiam, né? Vamos imaginar assim que o mesmo produto, vamos pegar aqui um iPhone, que eu estou transmitindo aqui pelo iPhone. O iPhone pode ser vendido para qualquer pessoa de 8 a 100 anos de idade, de qualquer profissão, classe social, desde que possa pagar, né? Então, basicamente, o critério é: pode pagar, serve para qualquer um. A questão é: eu tenho que, mesmo assim, eu posso comunicar ele de maneiras diferentes para públicos diferentes. Então, se eu sou gerente de marketing, gerente de produto da Apple, do iPhone, eu vou pensar o seguinte: como que eu vou divulgar ele dentro do TikTok para o público de idade X até Y que usa esse iPhone para fazer videozinho de dança? Como que eu vou comunicar ele dentro do Instagram? Como que eu vou comunicar ele dentro de uma comunidade de empresários? Como que eu vou fazer isso dentro do LinkedIn? Se eu vou fazer num site específico, quem é o público desse site? Como que eu faço? Então, o gerente de marketing tradicional, aí, do tempo que eu ainda fazia a mídia tradicional, é assim: você pega lá, vou fazer publicidade na Gazeta do Povo. Aí vem o vendedor de mídia da Gazeta do Povo, ele te traz um relatório e fala: o meu público é esse aqui, ele vai de uma faixa etária tal a tal, tem uma classe social X, em média profissão tal, bababá, bababá. Aí você analisa aquele público e pega a agência de publicidade e faz uma criação com base naquele público. Então você pensa: o meu produto é o iPhone, mas o meu público que eu estou vendendo nessa mídia aqui é o público X. Como que eu comunico para esse público com essa característica? Então, você pode ter 100 campanhas rodando diferentes. Aí você vai fazer uma análise como se fosse um trader, né? Vou dar o um exemplo do trader de novo. Tem uma campanha que está convertendo para você 5 por 1. Tem outra campanha que está convertendo 1,5 por 1. Ou 2 por 1. Mas está dando lucro. Mas você também tem a questão da elasticidade. Você fala: meu orçamento é limitado. Se eu tirasse o dinheiro dessa campanha que está convertendo 2 por 1 e botasse naquela que está convertendo 5, será que eu não consigo aumentar o meu resultado naquela dali? Então você vai fazendo testes, você vai analisando. Agora, essa campanha aqui faz 2 meses que está no ar e continua vendendo. Eu vou tirar ela do ar por quê? Eu aproveito esse momento que essa campanha está me dando resultado e crio uma segunda, uma terceira e vou testando. Porque a chance de eu conseguir acertar em outra campanha unicórnio daquela dali, vamos chamar assim, já que, né, a gente está no mundo das startups aqui, a chance de eu acertar nessa campanha aqui é muito, é 200 por 1, cara. Então, se eu tive sorte de fazer uma campanha que funcionou, que pegou o público certo, acertou, deixa ela rodando lá e vai testando outras. Achou uma segunda que dá certo, começa a trabalhar uma segunda. Achou uma terceira, começa e vai mantendo. Se ela tiver dentro da meta de conversão que você espera, cara, enquanto tiver vendendo, enquanto você tiver produto para vender, continua. Não tem por que parar. Sim. Não, acho que o aprendizado de tudo isso, Olímpio, é persistência, né? Então você tem que persistir naquilo que, primeiro, testar novas formas de fazer a mesma coisa, porque pode ser que a primeira não dê tão certo, mas você vai otimizando até chegar no resultado que você deseja. E depois que deu certo, manter, né? Então você Exatamente. só replica, só aumenta, mas pelo menos o que está funcionando você mantém e agora vai testando novas estratégias, né, complementares. Então, bacana, acho que é bem esse o caminho. A gente falou bastante assunto aí, bastante dica prática também, né, para os empreendedores. Até para a gente ir encaminhando para o final, Olímpio, tem duas dúvidas aqui que a gente pode esclarecer, né, e aí deixar um recado final aí também para quem está nos assistindo. Então, aqui a Cláudia, né, ela disse que tem uma clínica, né, mais ou menos 50 profissionais de saúde, e está, inclusive, implantando ideia no ar para profissionais externos, né, criando um marketplace. Como que você sugere que ela possa começar?
É um pouco disso que a gente falou, né? Desse processo aí de planejamento, testes, execução, mas para um negócio que é uma clínica, né? O que, que você imagina? Tá. Bom, então, antes de falar no caso específico da clínica, eu vou falar sobre marketplace em geral, que daí já serve para ela ou para qualquer pessoa que esteja assistindo, né? O marketplace é uma ferramenta que faz a intermediação de negócios com duas pontas, com o vendedor e com o comprador. Pode ser de um produto físico, né? Pode ser do saca-rolhas aqui, ou pode ser de um serviço, como no caso dela, de serviços de saúde. Então, o grande trabalho do gestor de marketplace é que ele precisa gerar tráfego e ele precisa gerar negócios para os dois lados. Então, ele precisa atrair anunciantes, que esses anunciantes vão manter o negócio dele, o marketplace funcionando, vão gerar Oferta, né? negócios, né? Vai gerar renda ali dentro. E ele precisa também atrair os clientes para esses anunciantes. Se não tiver cliente para o anunciante para de anunciar. Então, ele tem que gerar esse tráfego dos dois lados. Essa intermediação da negociação entre um e o outro é que vai fazer com que gere renda também para o marketplace. E aí você tem que pensar primeiro, você tem que fazer esses dois planejamentos, entender esses dois públicos e fazer campanhas diferentes. Como que eu atraio pessoas para anunciar e, ao mesmo tempo, como que eu atraio pessoas para comprar os serviços desses anunciantes. Então, você já tem que ter dois orçamentos, campanhas diferentes, canais diferentes e estratégias diferentes para gerenciar. Aí você vai dividir as suas estratégias em orgânicas e patrocinadas, né? Orgânicas e pagas, de curto, de médio e de longo prazo. Então, primeiro, como que eu posso utilizar o máximo possível de presença digital, de canais, de redes sociais, veículos de comunicação, assessoria de imprensa, para gerar visibilidade e para fazer com que as pessoas descubram o meu serviço, tanto quem vai anunciar quanto quem vai lá buscar o serviço, né? E então eu vou fazer um planejamento para cada tipo de ação que eu vou desenvolver, seja ela orgânica ou patrocinada. Aí, nas patrocinadas, eu tenho que saber qual o meu limite de orçamento e qual o retorno esperado que eu tenho para essa ação que eu vou fazer. Então, eu tenho um limite de orçamento X, porque você saber gerenciar os teus recursos é muito importante para que a tua empresa sobreviva a longo prazo, né? Se você tem um capital para investir, o ideal é que você vá investindo ele progressivamente e consiga ter um retorno para que você continue se mantendo. Senão vai chegar uma hora que o teu capital vai exaurir. E aí, quando essa hora chegar, o teu negócio está comprometido, né? Sim. Então, você precisa. As ações patrocinadas, elas têm uma responsabilidade muito maior, porque elas precisam gerar uma conversão. Elas têm que, no mínimo, se pagar. No mínimo, elas têm que gerar um retorno para se pagar. E aí vai muito do planejamento estratégico do teu marketplace também, porque existem objetivos diferentes quando você monta um negócio como esse. Algumas pessoas precisam do retorno imediato para se sustentar, para sustentar, quando eu digo, o próprio negócio. Outras estão pensando numa estratégia de longo prazo para captação de investidores, para desenvolvimento de uma ferramenta que talvez um dia se torne um unicórnio e valha algumas centenas de milhões de reais ou de dólares, né? Então, se você tem uma estratégia de mercado onde você está captando investidores e o teu objetivo é crescer, todas as tuas ações de marketing vão ser diferentes, entendeu? Você não está tanto preocupado com a captação, com a conversão de vendas diária. Você está mais preocupado com o crescimento da ferramenta em si. Se o teu objetivo já é sobreviver, porque você não tem investidores, você não tem uma visão de startup, vamos chamar assim, aí as tuas estratégias mudam. Então precisa analisar o caso específico, o objetivo específico, o que que você quer alcançar e, dentro dos recursos que você tem, que tipo, como que você pode otimizar o máximo possível esses recursos. Aí definir um planejamento para cada estratégia. Por isso que eu chamo de planejamento de ações de marketing, né? Se você vai fazer uma campanha no Instagram, é uma ação. Se você vai fazer uma campanha, uma promoção no LinkedIn,
é outra ação. Se você vai fazer um sorteio de alguma coisa, é outra. Se você vai fazer um blog com conteúdo gratuito, onde você quer gerar tráfego orgânico, é outra ação. Não dá para misturar as coisas, entendeu? Uhum. Senão vira uma salada, né? Então, fazer esse planejamento individual de cada uma das coisas, com objetivos para cada uma das coisas, faz com que você tenha um aprendizado do teu negócio. Aí, cada ação que deu certo, você vai criando o que eu chamo de portfólio de projetos. Então, essa ação orgânica deu certo? Legal, cara. Vamos repetir ela. Aí você tem toda documentada ela através de um planejamento, de um projeto. Então, vou repetir essa ação mais vezes, de formas semelhantes ou a mesma ação específica, porque eu já sei que ela deu certo. Ah, ela deu certo, mas não foi tão boa. Eu vou analisar todo o acompanhamento do projeto que eu fiz, vou ver o que deu errado, o que eu posso corrigir e vou melhorar para fazer ela de novo. Então, na segunda vez, eu já vou ter um resultado melhor do que eu tive na primeira. E aí você vai criando esse portfólio de projetos e vai fazendo com que fique mais fácil que as suas ações no futuro deem resultado. Tudo no marketing, no mundo dos negócios, é uma questão de processo de aprendizado. E tudo tem que ser personalizado para o teu negócio específico. Se você pegar o case de um concorrente, teoricamente, exatamente igual a você, e tentar seguir o mesmo case que ele seguiu, os resultados não vão ser os mesmos para você, porque as condições são diferentes muitas vezes, entendeu? Mesmo que o teu negócio seja... Se eu tentar hoje estudar o case detalhado da Amazon, do Bezos, e falar, eu vou ser o novo Bezos, eu vou analisar tudo que ele fez desde o primeiro dia que ele entrou no mercado e vou tentar seguir ele exatamente, não vai dar certo, entendeu? Porque já mudou o macroambiente, a economia, a sociedade, a cultura, as pessoas que estão envolvidas no projeto, os recursos, enfim, a concorrência mudou, então não dá para você seguir, você tem que pensar no teu negócio especificamente, analisar o ambiente que você está, a conjuntura, as condições, os recursos, e a partir daí fazer um planejamento próprio baseado na tua realidade. Então, tem que, marketing, para dar resultado, ele tem que ser algo muito personalizado. Muito bom, Límpio. Acho que a gente aprendeu bastante aí com você. Muito obrigado pelo tempo, pelo bate-papo. Como a gente já deu quase uma hora, aí, deu um pouco mais de uma hora, acho que a gente já pode ir se caminhando para o final mesmo. Tem mais algumas dúvidas aqui, mas o pessoal, bem, já sabe quem somos nós, né? Então fica aí a dica para buscar mais conteúdo, né? O Límpio, né, como vocês perceberam, já é, né, autoridade no assunto, então tem várias dicas e cursos aí sobre marketing digital, né, o Olympus pode falar melhor, então podem buscar, né, também com ele, e o Ideia Noir também, caso vocês queiram, né, criar um marketplace, pode entrar em contato com a gente. Mas, né, de antemão, obrigado pelo tempo, Olímpio. Acho que foi um bate-papo que agregou bastante. Então, quem, né, puder ver depois, até nos detalhes, né, assistir de novo, né, ou como ficou gravado, vai ficar gravado, também pode, né, ver com mais tempo. Mas tem várias dicas, né, desde o planejamento, foi do beabá mesmo, né, lá do berço ao túmulo, quase, né, só que de maneira, claro, resumida. É um assunto muito amplo, né, cara? Você veja, eu, para falar sobre tudo isso, eu tenho mais de 400 aulas no meu curso. Então. E aqui a gente está tentando resumir em uma hora, então às vezes você acaba sendo meio prolixo e talvez até não consiga chegar sempre no foco certo da resposta, porque um grande problema para mim, como professor, como consultor, é que eu não gosto de simplificar demais as coisas quando elas não são simples. Porque aí, às vezes, passa uma ideia de que é muito fácil fazer e nem sempre é tão fácil fazer, e você coloca em risco o negócio da pessoa que acha que é simplesmente ir lá e fazer uma postagem no Instagram, e não é só isso, sabe? Então, eu acho que se a gente tivesse aqui o dia inteiro para ficar falando sobre isso, não ia faltar assunto, cara. A última transmissão que eu fiz dessa daqui foi para um curso de personal branding lá da Daniela Vick. A gente ficou 5 horas, cara, falando. Nossa!
Então, 5 horas falando. Chegou no final, eu não tinha voz mais. Legal. E acho que não encerrou o assunto ainda naquela situação. Então, se o pessoal quiser tirar mais dúvidas, pode entrar lá no meu site, no gestordemarketing.com. Lá tem o meu contato do WhatsApp, podem entrar em contato direto comigo para o WhatsApp e a gente fala sobre as dúvidas específicas que cada um tiver. Ótimo. Muito obrigado, Olímpio, de novo pelo tempo. Valeu, obrigado, cara. Um abraço e espero que Abraço, tenha pô. ajudado. Precisando fazer mais alguma live aí, bater mais um papo, pode chamar. Valeu, tamo junto. Falou, até Obrigadão. mais, Até cara. mais. Abraço. Tchau, tchau.